Salve, rapaziada, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, bora de mais uma noitada de pulverização, beleza, galera? Vocês viram no vídeo passado aí, pulverizamos o Aliette pra dar uma segurada aí na Fusário, beleza? E agora é a hora que eu entro com os outros tratamentos, tá? Mas antes de mais informações, solta um dedão no like, aproveita para se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo aqui no canal. Lembrando que todas as quartas-feiras, 19 horas, sai vídeo aqui no canal, beleza, galera? E me segue também no Instagram, galera, do Instagram, consegue acompanhar de pertinho tudo que está acontecendo no meu dia em tempo real, em primeira mão, beleza? Então bora deixar de papo e vem pro vídeo. Escavadeira hidráulica, entre em contato conosco do Ed Máquinas, tá? É, vou deixar o Instagram do Ed Máquinas aqui. Pelo Instagram do Ed Máquinas, vocês conseguem fazer agendamento em visita, fazer orçamento, agendar um horário aí pra gente estar tá indo na sua propriedade, beleza? É, pelo Instagram você também consegue o contato dos responsáveis, beleza? Então o Instagram do Ed Máquinas tá aqui embaixo. Também você pode entrar em contato pelo meu Instagram, beleza, galera? Meu Instagram também, vocês podem chamar lá. Qualquer tipo de serviço, escavadeira hidráulica, construção ou reformas de barragem, de estrada, de estoca, qualquer coisa de serviço, liga com nós aí. Nós está pronto para atender vocês, beleza? Aí, galera, o que que já aconteceu aqui, ó? Acabou de quebrar um bico. Só foi o bico, só não foi o registro, menos mal, é só trocar o bico e continuar a pulverização. O que acontece, galera? Quando pelo café já tá adulto e ser um café de 3 galhos, e nós temos 2 lavouras. Essa lavoura é um café de 3 galhos e aqui um café de 2 galhos só, 2 hastes só. Acaba que esse café de 2 galhos, ele acaba tombando um pouco mais e fechando mais as ruas de café. E aí as galhas de café passam mais roçando aqui nos bicos. E muitas vezes acontece de quebrar o bico. Acontece de arrancar, desenrosquear essa tampinha aqui, sair com tudo e perder. Quebrar o registro, acontece de quebrar. Acontece mais no café de 3 galhos. No café de 2 galhos acontece menos. Porque por ter 2 galhos ele fica mais ereto, mais em pé. Mas também acontece. Beleza? Aí aconteceu agora, ó, de quebrar o bico. Aí nós vamos lá trocar e continuar a pulverização. Lembrando, galera, que aqui, ó, é bom ressaltar que eu tô usando o bico de 60 graus, tá? Bico Magnojet, tá? Bico 3, de vazão 3, bico número 3, 60 graus Magnojet. Por que desse bico, galera? Porque dentro da pulverização tem que encaixar o quê? Velocidade, cauda por hectare e velocidade, tá? Essas 3 coisas tem que se encaixar. Para encaixar isso aí, você tem que ter o bico correto, tá? O bico de 60 graus, por que 60 graus? Porque ele tem um ângulo mais fechado, isso facilita a penetração do produto dentro do pé de café, pela lavoura do café ser uma lavoura bem fechada, com muitas folhas, muitos ramos. Então, quando você põe um bico de 90 graus, por exemplo, ele faz um leque muito aberto, isso aqui é leque aberto, isso dificulta entrar produto lá dentro do pé de café, acertar aquelas folhas que estão mais escondidas, beleza? E por que o número 3? Porque o bico número 3, ele tem uma vazão um pouco maior. E aí o que acontece? Eu tô trabalhando a 6 km por hora com cauda de 1000 litros por hectare, tá? Então para mim encaixar
essa vazão, dentro dessa quilometragem, eu preciso de um bico que tenha a vazão de 1,5 litros por minuto, que no caso é o bico número 3, dentro de uma pressão aí de 5 kg de pressão aí, beleza? Então que é uma pressão ideal aí para estar pulverizando, beleza, galera? Aí, galera, como eu sei que sempre acontece, eu já ando, tá, com o biquinho dentro do trator, ando com um registro desse dentro do trator, uma ponta dessa, uma capa de bico também dentro do trator. Se caso sumir ou quebrar, eu já tenho dentro do trator. A única coisa que eu não consigo dar jeito, se acontecer, olha, quebrou. Se acontecer, é se quebrar aqui no pezinho, tá? Da serpentina aí, não tem jeito, tem que arrancar a serpentina e levar pra soldar, ó. Isso aqui já foi soldado, aqui embaixo aqui já foi soldada também, ó. Galera do Instagram, então por isso que eu falo, acompanha lá no Instagram. Galera do Instagram lá já viu, ó, eu fazendo isso aí, ó. Agora nós vamos colocar o bico novo aqui. E ou não, tá ao contrário. Joga mais aí, bico. Colocou aqui. Pronto, agora é só ir pulverizar. E galera, vamos aproveitar que nós paramos por causa desse infeliz acidente e bora olhar como é que tá ficando nossa pulverização. Aí galera, como é que tá ficando nossa pulverização? Ó, ficando bem top, bem molhadinho mesmo os pés de café, ó. Pode ver que até as folhas lá dentro não tá molhada, claro, em guarda a ponta, porque aqui pega em excesso, mas lá dentro, se vocês reparar, ó, não sei se pela câmera vai ver, mas tá tudo respingadinho as folhas. Deixa eu ver se eu colocar um pouco da lanterna, deixa eu ver se eu peguei a lanterna, se vai dar pra vocês verem. Mas tá tudo respingadinho, tudo molhadinho, até lá dentro do café, ó. Acho que piorei com a lanterna, eu tô achando. Mas tá ficando a porra. As folhas que tá na frente, claro, tem excesso, né? Não tem jeito. Pegar aqui o farol do trator para ficar mais claro para nós conversar. Então, galera, o que que nós estamos fazendo nessa pulverização? Eu disse para vocês que eu estou trabalhando a 6 km por hora e 1.000 litros de calda por hectare. Por quê? Galera, essa pulverização é a pulverização onde eu estou fazendo fungicida, acaricida e inseticida, beleza? Essas três coisas em uma única pulverização. Estou pegando um pouco de ferrugem, ácaro vermelho, bicho mineiro, lagarta no inseticida, né? Bicho mineiro, lagarta e dando uma catadinha na colchonilha aí, se tiver alguma aí, tá? Então, o que que acontece? Geralmente, essas pulverizações eu faço com a calda um pouco mais baixa, tá? Mas o que que acontece? Como eu disse pra vocês, esse café aqui é um café de 3 galhos, já tá bem adulto. Não vê esses pés da ponta não, mas mais lá pra dentro, ó, aqueles clones que eu tava mostrando pra vocês ali, ó. Eles já estão bem tombados, entendeu? Então o que acontece? A lavoura fica muito fechada e dificulta você levar o produto e acertar o alvo, tá? E aí o que que acontece? É bom a gente fazer essa pulverização um pouco mais devagar, 5, 4 km por hora, entendeu? Caldazinha ali de 500, 600 litros por hectare. Fica top, beleza? Só que eu tô andando um pouco mais rápido, 6 km por hora. E para compensar, tá? Pro café tá mais tombado e ter dificuldade de acertar o alvo. Para compensar isso aí, eu aumentei a calda para 1.000 litros por hectare, tá? Para compensar isso aí. E junto com isso, também aumentei a calda por conta que o inseticida que eu tô aplicando para bicho mineiro e lagarta também pega uma conchonilhazinha, tá? Porque o ano passado a gente sofreu com essa nova conchonilha, né? Que não sei se vocês apareceu aí essa nova conchonilha, mas teve uma nova conchonilha que apareceu aí, que veio fazendo estrago na lavoura aí. E aí a gente já tá fazendo esse inseticida para pegar ela também. Então por isso que eu também aumentei essa calda para 1.000 litros por hectare e tô andando um pouco mais rápido, tá? Se fosse numa situação onde tivesse grão no pé e eu precisasse acertar o grão por conta da broca, conchonilha, alguma coisa nesse sentido, aí não tem jeito, tem que andar a 4 km por hora no sapatinho para as coisas acontecerem certo, beleza? Então acho que foi aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Ó, então, inseticidazinho, ó, já tem um bicho mineirozinho, vocês estão vendo, ó? Tem um bicho mineirozinho. Então a gente já tá fazendo um inseticidazinho para ele.
Nós estamos fazendo uma acaricida também. Não é todo pé, é algum pé que tem pouquinha coisa de ácaro. Não sei se eu vou conseguir achar aqui para mostrar para vocês. Ó, o fusário aí, ó, bagunçado. Então, é algum pé, eu não vou aprofundar muito lá dentro do café não, mas algum pé tem um ácarozinho, a gente já tá fazendo. E pra ferrugem também, a ferrugem quase não tá atacando, é dificilmente, igual o ácaro, dificilmente se vê ferrugem, tá? O mais que tá tendo é uma lagartinha, ó, tá comida ali de lagarto, ó, uma lagartinha pouca e o bicho mineiro, né? Que tem um pouco mais, então é esses dois que tem mais. Mas como diz o ditado, é melhor prevenir do que remediar, né, galera? Então, por mais que quase não tenha acro ou que não tenha ferrugem, não deixe de fazer a aplicação do seu fungicida, porque a gente tem que trabalhar com a prevenção. Quando você deixa a doença entrar na lavoura, para você erradicar ela fica mais caro, tá? E mais difícil. A prevenção fica mais barata. Beleza, galera? Então, a gente tá numa época fria agora, é mais suscetível ao ataque da ferrugem, tá? Principalmente se começar a chover aí, então, isso. No frio, o ácaro já não rompe muito, né? Mas o clima tá doido. De noite, é frio pra trincar um ferro. E de dia, é quente pra ferrar um bode. Então, o clima tá bem bagunçado, então, sempre trabalhar com prevenção para diminuir os custos, né, e os prejuízos aí na labor. Então é essas três, esses três que nós estamos fazendo aí: fungicida, acaricida e inseticida, beleza? 6 km por hora, 1.000 litros por hectare, tá? Para compensar aí o café tá fechado, né? E pegar também uma colchonilhazinha com esse inseticida que eu estou usando aqui. Beleza, galera? Galera, deixa eu me justificar aqui também, que sempre a galera vai lá no Instagram ou até aqui no YouTube. Ah, Lucas, por que você não fala o nome dos produtos que você está aplicando e qual a dose? Galera, primeiro, eu não falo porque eu não sou técnico, entendeu? Não tenho essa instrução para mim estar passando dose e nome de produto para vocês, tá? Os produtos que estão sendo aplicados aqui, meu técnico vem, analisa a lavoura e me faz a recomendação, a dose certinha, e eu vou e aplico, beleza? Então eu não sou técnico para mim estar passando recomendação de produto, eu não sou formado para isso. Beleza? Outra coisa, galera. Aí eu vou lá e falo: galera, eu tô usando produto XYZ na dose tal e tal e tal, BBB, BBB. Aí vocês vão lá e dão um Ctrl-C e um Ctrl-V na lavoura de vocês aí. Não é a mesma realidade, não é o mesmo solo, não é o mesmo clima. E aí vai que dá errado. E aí a culpa é de quem? De Lucas, que foi lá e falou no YouTube e fez você gastar dinheiro à toa. Entendeu, galera? Então por isso que eu não falo. Procura o seu técnico, beleza? Falou, Lucas, lá no YouTube, tá, fez a aplicação com 3 produtos, acaricida, fungicida e inseticida. Quero fazer uma pulverização dessa também. Olha aqui pra ver se a minha lavoura se encaixa pra mim fazer dessa forma, beleza? Procura o seu técnico, tá? Pra você fazer isso aí, beleza, galera? Então, por isso que eu não falo nome de produto, nem recomendo dose, beleza? E é isso aí, rapaziada, já estamos finalizando aqui a nossa pulverização. Beleza? Vocês viram aí? Comecei, era à noite, tá? Não consegui virar a noite acordado. E aí, acabou que eu tô terminando agora na parte da manhã, beleza? Estamos finalizando aí, já fazendo o rodapé para encerrar a pulverização. E é isso aí, galera, finalizamos nossa pulverização aí, beleza? Vou encerrar esse vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de seguir nós lá no Ed Máquinas, se precisar de escavadeira hidráulica, chama nós lá, chama no meu Instagram, segue lá, beleza? E não esquece de deixar aquele like
aproveitar para se inscrever no canal e não perder nenhum vídeo, nenhum conteúdo, beleza? Lembrando que todas as quartas, 19 horas, sai vídeo aqui no canal. E me seguir também no Instagram, a galera do Instagram, acompanhar de perto o que tá acontecendo, beleza? Instagram meu e do Ed Marques aí, chama lá, serviço de escavadeira hidráulica, beleza, galera? Um forte abraço e até o próximo vídeo, galera. Fui!